Enquanto o Brasil enfrenta inflação, violência e crise, o que Lula e o STF estão preocupados? Em condenar Bolsonaro e impedir a anistia dos patriotas. É isso mesmo. Vamos atualizar você do que rolou. Eu sou Maria e esse é o Atualiza Direita. STF contra Bolsonaro. O Supremo já deixou claro, a pena de Bolsonaro só vai ser definida no último dia do julgamento, agora sexta-feira. Traduzindo, estão cozinhando o processo até o limite para manter o circo e a narrativa contra o ex-presidente. Moraes, Dino e Carmen puxam a corda para penas mais pesadas. Zanin fica no meio termo e Fux fala em algo mais brando. Mas no fim das contas, todo mundo já sabe. Isso não é justiça, é política. O objetivo é um só: destruir Bolsonaro e calar a direita. Tarcísio assume o bolsonarismo. Mas teve recado forte vindo das ruas. O governador Tarcísio de Freitas subiu no carro de som, na Paulista, e cobrou anistia ampla, geral e irrestrita para os patriotas. O discurso dele deixou claro: não tem mais espaço para político em cima do muro. Ou você está com o povo, ou você está com a perseguição. E Tarcísio deixou Brasília em alerta, porque peitou o presidente da Câmara, Hugo Motta, e mostrou que a direita está unida, junto de Michele Bolsonaro e da base conservadora. É 2026 já começando a se desenhar. Lula contra a anistia. E como resposta, o que Lula fez? Entrou em pânico, chamou Gleisi, convocou ministros e mandou reforçar o discurso contra a anistia dentro do Congresso. O Planalto sabe que está perdendo força e que até aliados já cogitam votar a favor. A esquerda tenta vender que perdoar é abrir espaço para novos golpes. Balela. A verdade é que se a anistia passar, cai por terra toda a narrativa de perseguição que eles vêm construindo desde 8 de janeiro. Ou seja, o povo pede liberdade, mas Lula prefere gastar energia política em vingança contra patriotas e contra Bolsonaro. O Brasil está vendo: STF cozinhando Bolsonaro, Lula tentando barrar a anistia e Tarcísio ganhando protagonismo nas ruas. A direita está mais viva do que nunca e é isso que eles não suportam. Se você está com a liberdade, deixa o like, comenta e compartilhe esse vídeo e vamos pressionar. Anistia já!